Hoje, Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículos de 16 a 23. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, pois, prudentes como as serpentes, mas simples como as pombas. Cuidado com os homens, eles vos levarão aos seus tribunais e sereis açoitados com varas nas suas sinagogas. Sereis, por minha causa, levados diante dos governadores e dos reis. Servireis assim de testemunho para eles e para os pagãos. Quando fordes presos, não vos preocupeis nem pela maneira com que haveis de falar, nem pelo que haveis de dizer. Naquele momento, vos será inspirado o que haveis de dizer. Porque não sereis vós que falareis, mas é o Espírito de vosso Pai que falará em vós. O irmão entregará seu irmão à morte, o pai seu filho. Os filhos se levantarão contra seus pais e os matarão. Sereis odiados de todos por causa do meu nome, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Se vos perseguirem numa cidade, fugi para outra. Em verdade, vos digo, não acabareis de percorrer a cidade de Israel antes que volte o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Jesus alerta sobre a hostilidade, rejeição, ódio, calúnia, perseguição, violência e prisões a que estavam sujeitos dali para frente. Ou seja, iriam sofrer por causa do nome de Jesus. Então, neste evangelho, vemos claramente que quando Jesus os previne destes acontecimentos, ele os faz entender, e a nós também, que Deus tem um grande inimigo que age nos homens. Ora, se o mal nascesse somente da humanidade, nas situações da vida, nos rompantes ou nos defeitos e desvios de caráter, que importância teria, então, os ensinamentos de Cristo? Toda perseguição contra o Cristo no passado e ao cristianismo no presente tem um mesmo ponto de intenção: distorcer e combater as ideias de Cristo. E por quê? Porque o Cristo nos faz pensar. O Cristo nos deixa livres para escolher. Porque o Cristo não adula o pecador e nem fecha os olhos para o pecado. O Cristo não fala mentiras e nos convida a vivermos sob a luz da verdade. O Cristo, ele não se corrompe e ele nos ensina a fazer o mesmo. Jesus nos ensina a sermos livres como filhos de Deus e não do mundo e não do mal. Então, as maldades do passado e as que vemos hoje estão em nome de quem? As maldades se encontram no mesmo ser, que é superior a nós, mas não superior a Deus. E que age se valendo das nossas fraquezas, no mesmo propósito: destruir o homem, obra-prima de Deus, para atingir o próprio Deus. E nas nuances desta maldade se revelam características semelhantes de quem as pratica: inveja, desejo de poder, mentiras, roubos, mortes, o desejo de destruir a todos que impeçam que o mal triunfe. Por isto Cristo e os cristãos são perseguidos até hoje. Para quem não acredita no diabo, eu te digo, ele existe e ronda as nossas vidas à espera das nossas fraquezas e da nossa solidão espiritual. Mas Jesus vem nos dizer, neste mesmo evangelho: sereis odiados por causa do meu nome, mas quem perseverar até o fim será salvo. Amém. Que essas palavras deste santo evangelho, que nos ajudem a fugirmos do mal, a seguirmos os ensinamentos coerentes e salvíficos que Cristo nos deixou, e que Ele nos proteja e derrame sobre nós a sua misericórdia. Amém? Eu deixo aqui essa mensagem para o dia de hoje, essa reflexão, e deixo aqui também o meu abraço fraterno. Teresa Calonge.